brasileiro. Vila Belmiro, estamos com 32 passados de bola rolando, etapa final e o placar é este. Santos 2, 1 para a equipe do Avaí. O Santos vai assumindo a liderança do Campeonato Brasileiro, Capré. Pô, baita jogo no Maracanã também, viu, Melo? O Flamengo tem mais qualidade, evidente, mas o Botafogo não está morto, hein? Flamengo 3, Botafogo 2. Olha o Felipe Jonathan, capitão, passado 32 de bola rolando. O Santos veio trazendo bem a jogada. Jorge, enfiada de bola para Felipe Jonathan, deu um chapéu no Betão, invadiu a área, encobriu o goleiro Lucas Frigeri, com um toque de categoria, um golaço. Felipe Jonathan, 36 é a camisa dele, amplia para a equipe da Vila Belmiro. Santos vai a 29 pontos, não há tempo para mais nada. Fita vai ter Raul e terminou. Apito árbitro, Santos 3, 1 para a equipe do Avaí. Parabéns, Santos, parabéns, Santistas.